Iniciando a comparação, o LG G7 é um smartphone 4G dual chip com 15,3 centímetros de altura, 7,2 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy S10 Plus também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,8 centímetros de altura, 7,4 de largura e menos de 0,8 de espessura. Na parte da frente, o LG G7 tem tela Full Vision de 6.1 polegadas Quad HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do S10 Plus, temos display infinito de 6.4 polegadas Quad HD Plus, o sensor de digitais na tela e a câmera frontal dupla de 10 e 8 megapixels. Agora, na parte traseira do LG G7, vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 16 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do S10 Plus traz a câmera principal tripla de 12, 16 e 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o LG G7 chega de fábrica com o sistema Android 8.0 e processador octa-core junto com 4GB de memória RAM. Já o S10 Plus vem com Android 9 e processador octa-core ligado com 8 ou 12 GB de RAM. Além da bateria 2890, o LG G7 tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 2 TB em slot híbrido. Do outro lado, o S10 Plus conta com bateria 4100 e com armazenamento de 128 ou 512 GB ou 1 TB, expansível até mais 512 GB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do LG G7 são o alto-falante Boombox, o botão Google Assistente e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do S10 Plus são o desbloqueio por reconhecimento facial, as lentes de abertura dupla, inteligência artificial e estabilização óptica, e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo, e se inscreva também no canal!